Galera, ó, antes de passar para as notícias, deixa eu só avisar vocês que se vocês estiverem ouvindo um chiadinho, um ruído aqui na gravação, é porque tá caindo uma chuva agora. Eu já fechei as duas janelas, já coloquei a cortina de ruído externo e ainda assim, cara, tá ensurdecedora a chuva que tá caindo lá fora. Falando nisso, cara, que ano de chuva esse ano de 2023, hein? Aqui na minha cidade, eu moro em Ribeirão Preto, tá? Interior de São Paulo. É chuva assim, ó, de cair o mundo todo dia. Aí onde você mora, tá chovendo muito também? Comenta aí pra eu saber. Agora, galera, falando das notícias, que é o que vocês querem mesmo saber. Galera, essa primeira informação aqui que eu vou passar pra vocês é bem interessante. Parece que expansão de história do God Ragnarok vem realmente aí, ó, daqui a pouco. Tem previsão, segundo os vazamentos, de ser anunciado ainda no final desse ano. Eu chuto que na The Game Awards. Vamos aguardar, mas a gente já vai chegar na notícia bonitinha pra gente ler certinho. Também, ó, tem muitas outras coisas, tô deixando o link na descrição pra vocês, da loja onde eu sempre pego meus jogos. Você também pode pegar lá o próprio God Ragnarok, que é um pouquinho mais antigo, tá vendendo lá, os jogos de final de ano agora, que tem muito também. Tudo você pode pegar lá no link da descrição. Também tô deixando o link do Rei dos Coins, maior loja do Brasil, pra gift card. Cartões pré-pagos, tá, gente? PlayStation, Xbox, Nintendo, até o Ragnarok Food, se bater aquela fome, você encontra lá no Rei dos Coins. Agora, ó, voltando pra mim, e já taga pra notícia, olha, voz russa que dá vida ao Kratos reforça essa possível DLC de história para o God Ragnarok. Mano, eu não vou tentar falar o nome desse cara aí nem ferrando, mas ele é o que deu a voz para o Deus da Guerra, pro Kreitão aí, nos últimos dois games da franquia, e ele reforça ainda mais esses rumores de que teremos novos conteúdos pro jogo vindo em breve, já que ele postou uma foto aqui, ó, de captura de voz, né? Provavelmente para o God Ragnarok. Aqui na coisa dele, né? Na descrição, que a gente não vai conseguir ler em russo. A descrição é essa daqui, ó, na tradução. É meu jogo favorito, complemento, sugerindo Ragnarok. E também complemento pode ser identificado como DLC. Então, mano, mais do que nunca, essa suposta DLC de história está sendo feita, tá? E logo menos deve ter a confirmação, deve ter aí um anúncio por parte da Sony, provavelmente durante a The Game Awards, agora no final do ano, dezembro, né? Que é o evento que premia os jogos do ano, e nesse evento de premiação, que é o Oscar dos games, tem aí alguns anúncios. Pode ser que a Sony aproveite esse momento para anunciar essa DLCzinha que deve ser lançada no ano que vem em algum momento. O que vocês acham? Comenta aí no campo dos comentários, vocês gostariam? Vocês vão jogar essa expansãozinha do God Ragnarok aí? Deixa no campo dos comentários pra eu saber. Sem mais enrolação, já vamos pra mais notícias. Essa daqui também é legal, hein? Esse vídeo é só expansão, é só conteúdo extra. Agora a Blizzard anuncia três novas expansões de história para o World of Warcraft. Eu não tenho tanta propriedade pra falar disso, porque eu, mano, não jogo World of Warcraft, mas eu respeito a grandeza do game, realmente é um jogo que tem uma fanbase, assim, gigante, né? E que muita gente vai querer jogar essa expansão aí com toda certeza. A expansão foi revelada com um incrível trailer cinematográfico. Eu não posso passar pra vocês porque vai ter direitos autorais, beleza? Mas, ó, basicamente, o videozinho é esse daqui. Tá? Eu assisti o filme do World of Warcraft que teve aí, e foi muito bom, mano. Nossa, aquele filme foi bem legal. Só que os jogos em si eu nunca fui de jogar, não. As expansões serão essas daqui, ó. A primeira expansão chamada de World of Warcraft The War Within, a segunda World of Warcraft Midnight, e a terceira The Last Titan. Beleza? Você que joga o World of Warcraft, é bom ficar atento aí nas novidades, porque vem bastante coisa, hein? E pra finalizar o vídeo, ainda falando de DLC, expansão, acabaram de anunciar o primeiro DLC de Diablo 4, Vessel of Hatred. É o nome aí, mano. Acaba de ser anunciado pela Blizzard. Expansão de história apresentará conteúdos nunca vistos na franquia. Então, você que joga Diablo 4 também, é bom ficar atento, porque logo menos sai aí Vessel of Hatred. Beleza? Foi anunciado agora durante a BlizzCon 2023. Ficará disponível apenas no final de 2024. Vai demorar muito tempo para ser lançado, mas para quem gosta de Diablo, que baita notícia boa também, hein? A data de lançamento ficou de ser confirmada ainda aí no futuro, mas
Claro que qualquer novidade eu passo pra vocês. E o vídeo era esse, gente. Um monte de expansão, um monte de conteúdo extra pros jogos que a gente tanto gosta. E que com certeza a minha favorita aqui, ó, essa daqui do God Ragnarok, mano. Quero muito. E vocês, comentem aí no campo dos comentários suas opiniões. Eu vou ficando por aqui. É isso, gente. Valeu!